tiros de platas. De frente, o guarda d'água de Guilherme Stephens. Seguido do atleta do Lagoa. Na parte da manhã, o rapaz da tarde bateu o recorde dos 300 metros contra o relógio. Vou entrar na última volta. Não sei não, só posso dizer que o atleta do Arsenal Canelas ficou em terceiro.